na base parado jogando isso aí. É foda, cara, vai ficar lá na base parado jogando isso aí. Não, não entrou não. Entrou no meu Jair aqui. Puta que pariu. Ó, a antiaérea rushando lá pela esquerda, já vamos atacar ela lá, ô Caio, eu vou matar esse velho. Puta merda! Já tá de não, o Becerrão dele já foi. Meu Becerrão dele de... foguete. E o jato tá de ativo, tá ligado. Ó, o stealth aqui. Passou da faixa de gás, vai morrer. Tá, vou pegar a antiaérea que tá lá na esquerda, ó. Caramba! Ah, tá na Charlie aqui. 80 no VAM. Eles estão pegando bravo. Não, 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 não. Um cara só ali. Ah, mano, vai tomar. Porra, olha a rapidez do RPG, cara. Tá maluco. Porra, o Caio entra no helicóptero, esse cabeção aí aparece na frente, eu não consigo ver nada, cara. Pulei já, relaxa. Não, não era pra ter pulado, bicho. Podia ficar, mano. Porra. Eu tava mirando antiaéreo, aí tu entrou, perdi a mira. Nossa. Isso pode sair, mas eu tô vendo. Chega na P1 quase. É, ele tá atacando eu, pô. Porra, que chato. Acho que vai a destra aí, agora. O cara já tá com ele ali? Impossível. Já matei o Antiera. Onde? O L onde? Ué? Ai, não entendi nada. Achei que hora que esse cara pegou esse L aí, pelo amor de Deus. Não, tem um stealth. É um little bird aqui, ó. Vamos esse little bird aqui, ó. Aqui. Tem uma 70, boa. Embaixo aí, na frente do Garcia. Tem outros aqui, ó. Aqui, ó. Cara, eu não posso ficar muito alto porque o antiaéreo tá loucando. Nossa, esse dozer aqui que não morre por nada. Morreu. Sniper, ali no cantinho ali, ó. No meio da C aí tem, ó. Ó lá, o sniper lá, ó. Nossa, dois Brawler em Charlie do nosso time. Aí sim. Nossa, vantagem. Tive vantagem. Ah, tem infantaria, cara. Não esquece. Infantaria. Olha o tanque dele que ele tá... Random, velho. Ai, cara. Tem um tanque no Garcia ali, vou nascer pra ajudar. Nossa, menos. Destruid, só que. Só tá usando aqui no Destruiu o tanque, destruiu o tanque. Boa! Ó, o jato atacando o Garcia. Tranquilo. Down. Já vou. Passar por aqui, o Stealth ali tá brincando. Tá. Nossa, o cara ali! Nossa! Eu já volto rapidinho. Tranquilo. Ah, 90 de dano, cara. Beneficiado pelo RNG. Caramba, ataca ele. Haha. Mina. Não dá pra ver. Ai, Brawler.
Mano, cadê a Becerra deles, cara? Morreu sozinho, mano? Nem eu nem duvido também. Deu um tiro aqui, um tiro ali, depois sumiu do mapa. Apareceu atrás de mim. Cara, não sei porque o BC dele tá com tanto medo, que é só ele rushar em mim. É full W que ele vai me matar. Isso, quase matei. Será que aqui tem mina? Ah, não trava. Nossa, onde esse cara morreu, tadinho. Ah, são 12 BC de foguete. Esse cara é outro. Safado, mano. E a brava é deles. Caramba. Em termos dele, né? Ninguém na bandeira. É um blindado ali no gate. Passou pro lado de fora. Esse cara ficou com 5 de HP. Mata suporte. Ah, verdade, responde essa bandeira. Sai, Becerrão, cara. Tô nem olhando você, cara. Você tá tentando me matar o tempo inteiro. Vou dar uma investida nele, só de sacanagem. Podre? Nossa, você é péssimo. É isso pra isso que tu pega a versão de foguete? O cara vem avançar sem proteção, morre sozinho pra um... Nossa. Vou atacar essa delta aqui. Um tanque atrás, mas acho que não tem nenhum. Esse carro me travando. Cuidado com o tanque. Cadê essa PS2? Tá. Ah, ele vai ficar nessa. Putz, vai ter que lançar pela frente. Vai ficar atrás. Ele de ataque mirou na gente. We're hit! Pô, o TV veio lá de Charlie, que doideira. Morreu. Ah, sim, missão. Nossa. Onde é que tá o tanque deles? Foi um empate que eu tinha visto a última vez. Enemy spotted!
Vai, Anti-Aérea, vai tirar helicóptero. A cara dele está dando a volta. Batei na Santiago um pouco. Como é possível acertar, cara? Muito difícil. Gerou 1 quilômetro de distância. Para de... Vai tomar no cu. Jogar o jogo agora, foi? Não dá pra avançar aqui. Ah, o tanque dele está aqui, cara. Ah, como é que esse engenheiro tá vivo, cara? Tá vendo a decisão de idiota do cara, apertar full W. Mas já travou sozinho. Não tá procurando ainda. As duas? Que doideira. É, tô puxando. Fugiram. Cara, nossa, gente, as duas deles estão presas. Vou tentar bater nela agora. Tá sendo combada. Bateu aqui, tá com menos vida. Tá, uma antiaérea caiu. Tem um tanque ainda. Ele tá tirando ela. Tem munição. O tanque ainda é bravo. Acabou? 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 O quê? Ah, eu caí da partida então. Valeu, Ed. Porra, gato, cara. Pedaço de bicho, caralho. Piece of garbage. Então já passou as costas, cara. Fez do que fez. Mas querendo vencer. Querendo tomar lá, ó. Esse aqui é um Thor Tank? Não. Eu acho que... Mano, nosso Thor Tank tá perdendo X1. Como é que nosso Thor Tank morreu pro Mago e não acertou um tiro do Mago? Tá fuck. Tava fazendo o quê? Olha o L aqui em cima. Ai, não, sério. Morreu. Watch out by the marker! 90 meters from you! Tomei de onde? Não renderizou nem um tiro pra mim. Esse brawl aqui é o grid. Ah, minha roda, cara. Pô, podia ter quebrado tudo, quebrou a roda no finalzinho. Sai, sniper, nem pensa em entrar. Abre o squad aí quando puder. Vamos abrir. Vai entrar. Abre. Não, abrir, o que eu quero dizer é liberar espaço. Já era da base, cara, é ridículo demais, mano, essa porra da distância, velho. É. Realmente.
Na mureta aqui, o cara locando já. Tanque ali, ó. Nossa. Muito controle de mapa. Nossa. Serrão lá na C. Tem bastante infantaria lá na C, do lado de fora do alto. Nossa parte do mapa ali, ó. Nossa, olha esse sniper aqui. Tem um becerrão aí de foguetinho. Tudo de ruim aqui. Tem um L indo pra cima de ti, cara. É bem alto. Bem alto. É. Veio antes, né? Melhor nem ligar. Boa massa. É, mas ele tá indo seco, tá bem alto. Ah, beleza. Ah, se vira aí, ó. Se vira aí. Era pra eu estar com o Paul aqui, não. Era pra eu estar com Tol aqui no coisa, não tô. Por quê? Porque o Caio pediu pra botar a metralhadora. Base. Mata essa assim? Pomba aí, cara. Tá mexendo o saco. Agora estou desprotegido contra veículo aéreo. Por causa do Caio. Assim. Pô, não pega um míssil não, né? Aí, ô. Uhum. Um stealth aqui perto de mim aqui, ó. Ah, tô em cima de tu? Como é que tem? Então tu tá bem ceguinho. Tá pior do que o RV já. Tomei um tiro de sniper, fica esperto. O stealth tá vindo, nosso stealth em cima de mim, bicho. Em cima de mim. Aqui, ó. Cara, é um desperdício gastar proteção. Ah, mano, eu não acredito que esse cara vai. Tem outro aqui, ó. Só jato ruim. Dois? A stealth agora, cara? Eu tô começando a achar que o Kai tá com medo desse stealth. Medo, o stealth já caiu, isso aí. Esse round foguete agora? Mano, o time inteiro contra, mano. Para. Já era na base, velho. É o saco, velho. Morto, já era. Ah, esse cara é ruim, o jato. Pior que ele não mata, mas ele só. A única coisa que ele faz é cancelar o reparo. Eu chamo o saco. Conveniência. Boa, o jato dele se matou. Podre. Nossa. Caramba. Consegue fazer. Cara, como é que os caras morrem pra sozinho? Pra morrer sozinho. Tem o BCR dele de foguete aí à direita, cuidado. Tá só marcando meu avanço. Dei dois RPG na aérea de cima da base. Máscara.
antiaéreo ali no B2. Na esquerda da base ali. Tá céfalo, cara, vai ficar lá na base parado jogando os de onde, cara? Tava olhando pro chão, cara! Ai, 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 ai. Minute tanque, cara, esse bagulho é muito broken. Céfalo, cara, vai ficar lá na base parado jogando os grato do jogo, só facilita quem é. Mano. Tu viu? Vive. Pô, pior que vai ficar os tanques dele no portão parado. Mó chatice. Os dois portão, dois tanques cada portão. Nubaiada generalizada. É pra... Puta merda.